Fala comigo, seus meninos, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês. Gente, vamos começar mais um vídeo aqui no canal. Bom, bonito e de graça, é claro. E queria deixar um abração aí pra todas as crianças que estão assistindo a gente aí, ó. Oi, tudo bem com vocês? Gente, amanhecemos um dia maravilhoso aqui. E vou falar pra vocês, conseguimos descansar um pouquinho, graças a Deus. E já estamos aqui, ó, pegado na obra. A missão hoje é a seguinte: fechamos aqui ontem, né? Já deixamos o lado de cá todo arrumado, todo arrumadinho, e já começamos agora cedo a arrumar lá. Vamos por aqui porque o sol não vai deixar vocês ver não. Bom dia, Dilon. Bom dia. Estamos firme e forte na luta, né? Que o nosso patrão dá uma chicotada em nós. É. Aí, gente, ó, eu e o Dilonzão já pegamos, foi cedo aqui. Começamos a fechar. A missão hoje, Dilon, até meio-dia é qual? É, fechar essa lateral e a outra ali. E se der tempo, já começar a colocar as teias. A colocar as teias. Ali eu acho que vai dar pra começar a botar as teias antes do meio-dia, né? Sim, é aqui nós vamos só fechar essa lateral e aquela ali. Ah, hoje nós já fez acabamento aqui já também, né, Dilon? Já. Cortamos aqui tudo, já alinhamos tudo aqui, agora é só no jeito. Então, é. vai seguindo aí que vocês vão ver a missão agora. Aí, galerinha, ó, terminamos agora esse lado aqui. Depois vai faltar só o detalhe lá em cima, né? Dilon vai subir lá e vai vir podando tudo ali no motosserra. E agora vamos para esse outro lado aqui, ó. E agora nós vai para cá, que é o último pedaço, né, Dilon? É. Vamos para cá agora, que é o último pedaço. O que tá faltando agora é só esse aqui, ó. É esse beral aqui, é só esse L, no caso, né? De lá até aqui, ó. Isso aqui é o que tá faltando. Vamos arrochar aqui agora.
Aí, pessoal, ó, graças a Deus estamos quase finalizando aqui, ó. Ali em cima, aqui, nós estamos aqui. Falamos que vamos trollar o Natal, né, Dilão? Vamos trollar Natal ele. Natal tá lascado comigo, vamos trollar ele, não vamos, seu Zé? Vamos, ele tá falhando com nós. Esse patrão tá devagar. Não ri aqui. Eita, cara. Gente. A goela seca. A goela seca aqui, todo mundo aqui, cada Natal. Ó, terminamos aqui tudo. Só falta o cantinho ali. Esse é o único detalhe que tá faltando aqui, ó. Que o Dilon tá ali agora medindo. Tava medindo mais ele, mas falei, não, deixa eu filmar aqui pro povo aqui. Pro povo ver como é que tá ficando. Esse aqui é o único cantinho. Agora de tarde, a gente vai voltar aqui pra tá teando. Esse trem vai ficar teado hoje, né, Dilon? Acredito que sim. Em nome de Jesus, a gente vai terminar o bicho. É. Porque o trem não tá fácil não, menino. Só bater. Olha aí, falei que chegava. Olha só quem voltou. Ontem ficou assim também. Coloca. Voltou, ei, duas horas, ia falar, amor, coloca as baterias pra carregar a gente. Nós estamos assim, é porque estamos nas últimas baterias de... Foi embora. Foi embora, lá, piscou de novo. Acabou-se. Então, vou bater a bomba pra encher. Então, vamos E aí, ó. Agora o aterro, gente, o aterro não vai dar pra aterrar, não. Aí, na próxima vez que a gente vier, a gente termina de aterrar. Tá ficando assim, ó, bonitão. É, galerinha. Paramos ali com a nossa obra e agora a gente vai estar arrochando aqui para casa da dona Raimunda para a gente estar... Ixi, mas ficou escuro, hein, gente? Para a gente estar... como é que se diz, meu pai do céu? Almoçando. Fizemos bastante coisa hoje, mas a gente ainda não terminou e a obra continua, gente. A obra continua ali firme e forte. Graças a Deus a energia voltou, que a energia ficava só caindo. Até as baterias estava bem complicado da gente conseguindo carregar a bateria. Mas graças a Deus agora deu certo, parece que ela estabilizou. E vamos embora lá para ver o que, que a dona Raimunda fez pro almoço, né, gente? Parece que vai rolar um pernilzão de porco lá chique demais. E hoje eu falei para a esposa, eu falei, amor, falar para a dona Raimunda lá que a gente vai almoçar lá hoje. E a dona Raimunda falou, pode vir todo mundo almoçar aqui. Bora simbora, galerinha. E hoje a casa tá cheia. Chegamos aqui agora na dona Raimunda. Eita, que panela mais grande. Tu é doido. Arroz pouco aqui tem é muito. Com força, hein, dona Raimunda? E aqui na panelinha de pressão tem o que, dona? É carne de porco fritando. Porra, moleque. Tudo aqui no fogãozinho ali é a coisa mais chique, menino. Isso é bom demais. Tem mais, ou seja, mais carne lá dentro. Aí sim. Fartura não falta não, né, dona Raimunda? Graças a Deus. Deus ser isso, é isso que eu falo. Se a gente pega na mão de Deus e deixa que ele carrega a gente. A dona Conceição tá por aqui também. Bom dia, boa tarde, boa noite. Boa senhora, como é que você tá? Aqui tá todo mundo na Santa Paz, meu filho. Graças a Deus. Aqui é o temperinho da carne de gado pra fritar. Ainda vai fritar uma carninha de gado? Tá fritando ali dentro. Tá, e aí depois que frita a gente põe a cebolinha pra dourar. Menina, é bom demais. Okay. E esse daqui já tá no jeito, eu não vou mais fritar mais. Que isso, não? E o cheiro? Ah, bebê, tá bom demais. Tu é doido. E aqui é a árvore do deserto da dona menina, ó. É uma árvore. Isso aqui não é a rosa. A rainha da cozinha, tá vendo? Top rainha demais. Da cozinha. Bom demais, menino. Cozinhando e olhando para as flores. Lá dentro tem carne fritando, a gente lá na panela, tem feijão lá. Tem muita coisa, né? É, muita coisa para ela. Graças a Deus. É bom um potinho de plástico que você tem. Tem um potinho de plástico furado. Se amarra lá. Para levar as piabas, né? É. É. Agora, Pepe? Bom demais. E aí, o serviço nosso? Eu vou olhar a panela aqui. Tá mais ou menos. Tá quase concluído. Tá quase concluído, né? A só obra. Jogar as telas em cima. Agora é só detalhe e teia. É. Acabou, né? Isso graças mesmo. A Deus. O Brunão tá por aqui também. Vai encostar pra dar aquela pescada, né, bichão? Hora. Começar já de manhã. Os trabalhos de hoje mesmo já comecei. Cair atrás do peixe. É bom demais. Hein? Seu Zé ali passou um perrengue, né, seu Zé? Complicado. O rabudo deu problema lá. O rabudo vendo, tô no rabo, enviado no rabo, mas a gente tá... Gente, pra quem não sabe o rabudo aí, gente, é o motor lá, é o rabetinho lá. É o rabo do motor lá que deu zebra lá, menino. É o rabo do motor que aí amanhã o senhor vai pra cidade de novo pra arrumar o bicho. O senhor vai hoje, na verdade, eu vou descer agora à tarde. Descer agora à tarde pra arrumar o bicho lá. Arrumar nele, a minha filha. Tá certo, é isso aí, gente. E a esposa tá por aqui. Tá aqui, gente. Ela falou que não era pra filmar não, porque os cabelos não tá muito pela hora, não, mas eu filmo assim mesmo.
E tá todo mundo por aqui, botando pegada. Agora essa aqui é a melhor hora, hein? É. Ah, moleque. Pra mim a melhor hora é quando eu paro de trabalhar e vou pescar, e quando eu paro de trabalhar e vou comer. Vou comer, melhor mesmo. E aí, gente, olha que lindeza. Carnezinha aqui, uma carne de porco ali. Um arrozinho aqui, ó, um feijãozinho gordo aí, que é aquele feijão com corinho de porco cheio. Feijão bom demais. E olha lá, vinagretezinho ali também. Tu é doido, fala aí, paixão. Tá top, gente, eu experimentei ali os dominicos, minha barriga tava roncando. Tava roncando, hein? Tá bom demais. Bom, né? E pra cá, ó, todo mundo tá ali já ali embaixo, ali sentado ali, ó. Só o milho boi, só o filé demais da conta. Luiz já tá comendo, Aninha também. E agora vamos arrochar pra cá nós também, né? Agora é a vez do Russo, né? É, eu encosto aqui. Quem vem, vem. Quem não vem... Bora, dona Rosa. Bora, dona Rosa. Eu já tô lá. Já tá pegando, já. Mano. Essa pimenta é esse potinho? Tá boa, será? Essa aqui. Ah, essa aqui é pimenta. Ah, essa aí é? É pimenta, essa aqui. Essa aí é pimenta. E é da quente. Tá da boa. Senta lá, Luiz. Você comeu? Um pedaço. De quê? Gente, olha o olho, Luiz. Falei, amor, se o bicho não chega dentro d'água aí, não tava esbagaçando. Tava. Tá. Um arrozinho branco. Um corinho aqui, olha só. Olha, gente, que lindeza tá essa comida aqui. Amor do céu. Feijãozinho grosso, caldo grosso. Agora aqui, meu, aqui você pode escolher. Pega uns dois pedacinhos de carne de porco. E um pedacinho de carne de gado aí. Tá, a conversa ali tá boa, mano. Tá. Caraca, meio de mas... É, né? Aí fica. Ai, eu sumia. Aqui eu vi uma gaiatezinha que é chique. Só que aí nós não botava a data. Não entendi o que podia fazer, mas não botava data. Perfeito esse aqui. Vamos botar uma pimentinha, né, mano? É. Será que tá ardendo a bicha? Será que ela tá fruta? Dá uma sacudida. Rapaz, isso. Só tem ele que patrão. Ele vai estar lascando a gente, né? Chegou. Opa. Patrão. Tem uma pimenta bem aqui. Grande, tem um patrão, não vem. Opa, já desceu a palmeira, mano. Só os patrões. Olha aí. Não, aqui, não, aqui tá, você tá, dizer que... Malagueta, menino. Mas aqui é mesmo das caras. Coloca uma gotinha no meu prato, por favor. Rapenta, mano. Só um pouco, eu vou em cima do feijão. Só um pouquinho em cima do feijão. O feijão só. Pode colocar mais a outra gota. Vai, tem. Ah? Tá bom. É, Luiz, não dá pra você comer com nós, não. Porque... Ele tá comendo o pratinho dele lá. Não sei se essa pimenta aqui tá ardida. A galinha fica bom, colocar ovo ali. Ó. A do litro maior é a vida. Não sei se é a do litro maior, não. Calma, galinha. Colocou ovo e fica assim, gente. Bonhada. Ô, oh, massa quente isso aqui. Ó. Oh. Comida cheirosa isso aqui. Tá dando uma Raimunda. Meu Deus. Não é pra tu ir pra lá, não. Eu que saí de lá, ah, porque tá quente. Você tá quente? Gente do céu. Que comida perfeita, ó. Pega só um pedacinho, eu tomei. Carninha. Mas não tá ardendo, não, tá? Pode ficar um pouco, como eu não paro comer carne de porco. Carne de porco, eu acho melhor. Vou lá no meu baú. Muito bom. Eu comi uma bala. Agora arrumar a pimenta. Agora aqui, ó. Pimentinha vermelhinha. Eu vou margar ela bem aqui, mano. Porque... Não margar não, ela é inteira assim mesmo. É, carne já doce, carne de carneiro, não gosta aqui não. Acho que agora a bicha vai arder. Agora a é a dita, pai? É, quando você pega a pimenta, é. Não tá, senta lá pra você comer, senta. Falei. Falei, fixa aqui, tu vai falar o quê? Olha como é, gente. Ah, é, tu tá esperando a hora, né? Uhum. Gente, ele vem mesmo. Ele larga tudo que ele tá fazendo. Ele largou tudo que ele tá fazendo pra vir. E é isso aí, galerinha, ó. Vou finalizar esse vídeo aqui. No próximo vídeo aí, vocês já vão ver o telhado todo pronto.
todo o telhado, tanto do barracão como da cozinha, vai estar tudo no jeito. Talvez a gente vai estar aterrando, eu falo assim que a gente não vai aterrar, mas eu falo brincando, porque se der tempo a gente vai estar arrochando também. O Dilon vem pra cá e ele tá de férias, né, amor? Uhum. Ele tá de férias, mas mesmo de férias ele tá ali ajudando firme e forte na labuta. O Natal não tá aqui com a gente porque ele teve que ir embora cuidar lá dos bichos dele, né, gente? Tem que ir lá pra casa dele pra estar cuidando das coisas dele. E é isso aí, galerinha, ó. E quem gostou desse vídeo, deixa o like, se inscreva aqui no nosso canal. E não esquece de passar no canal, Mariana Santos. E tchau, obrigado a vocês. Papai do Céu abençoe cada um que ficou até o final desse vídeo. E fui! Bora comer gente! Bora comer gente! Bonito demais isso aqui, tu é doido! Bonito demais!